Uma dúvida que acontece com frequência dentro das operações comerciais é como apresentar preço da maneira correta? Como é que eu demonstro o meu produto sem que meu cliente ache caro ou saia da jogada e me gere um problema? Se você também está tendo essa dificuldade, esse vídeo é para você. Recentemente eu fui convidado a uma grande empresa ajudar eles a reestruturar o processo de vendas. Qual era a maior reclamação dos gestores dessa empresa, que os vendedores mandavam uma quantidade grande de proposta e que tinha uma taxa de conversão inferior a 2%. Você imagina, trabalhar o mês inteiro, ir lá levantar necessidade para no final converter 2% do que mandava de proposta. Então, se você também está passando por isso, esse vídeo é para você. Primeiramente, é o seguinte: novo no canal? Já marca aqui embaixo, se inscreve, deixa o seu like caso você esqueça no final. Conteúdo novo sobre como te ajudar a ter a máquina de vendas, aumentar a receita e ter mais performance. Gente, o que acontece? A gente tem dois grandes desafios. Mostrar preço cedo demais sempre, sempre é um problema. Pensa no seguinte: você está andando no shopping e você ainda não decidiu o que você quer comprar. De cara, alguém já chega com, ó, custa R$ 5.000. Você ainda não sabe nem se você precisa ou se você quer aquilo. Então, óbvio, se alguém te apresentar uma conta de R$ 5.000, você vai falar, é caro. Agora imagina o seguinte: eu chego para você e falo o seguinte: quer ganhar R$ 10.000? Você vai falar, quero, beleza. Se eu te der 5, se ele dá 5 mil para ganhar 10, quem é que fala não? Imagina, você dobra o seu investimento. Então o que que a gente fez aqui? Primeiro você percebeu o valor, entendeu? Você está disposto porque você tem uma visão clara de qual é o retorno. Então o que que a gente tem que fazer para apresentar preço para o nosso cliente da maneira correta? Primeiro de tudo, muitos clientes chegam ansiosos, de cara querendo saber o que eu sempre te aconselho a fazer. Não vai entrar em preço nesse primeiro momento. Se o cliente for muito ansioso, ancora. Fala assim, cara, meu range de solução custa de X a X. Você já mostrou ali uma ordem de grandeza, você já deixou ele tranquilo, ó, porra, esse X aqui tá caro para mim, mas esse aqui eu consigo pagar, então você já deixou o cara tranquilo, beleza? Então, segunda coisa. Primeiro, vamos descer no problema. Qual é a necessidade? Qual é a dor? Você tem que fazer com que aquela dor se torne aguda e que ela custe muito mais caro do que custa a sua solução. Então, quem usa Spin Selling pode ir lá fazer perguntas de necessidade, entender a situação, entender o problema, entender qual é a implicação, quanto está custando para ele a situação atual. Óbvio, para o cara migrar da situação atual para a sua solução, tem que custar mais caro onde ele se encontra em relação ao que ele vai investir contigo. Lembrando que sempre tem um risco do que ele está investindo não dar certo. Então, de cara, primeiro você tem que fazer com que a situação dele se torne mais desconfortável. Se o cliente estiver muito inseguro quanto a preço, cara, calma, deixa eu te ajudar, eu sou especialista nisso. A gente ajudou muitas empresas numa situação semelhante à sua. Deixa a gente primeiro entender o teu cenário para depois a gente chegar com a solução. O cliente entendeu e tal, tá ali desconfortável, beleza. Antes de você mostrar preço, você tem que mostrar o valor. Normalmente eu gosto de chamar a minha apresentação de proposta de apresentação da estratégia. O preço é um detalhe que divide de onde ele está para onde ele quer chegar. O grande objetivo da minha proposta não é mostrar quanto vai custar o serviço, e sim deixar claro tudo que eu vou executar, qual é a minha estratégia, como é que eu vou fazer isso, quais são os passos que eu vou percorrer do momento que eu estou até ele chegar onde ele quer. Uma das melhores propostas comerciais que eu já vi foi da Rock Content, né? Que ela começa mais ou menos assim. Ela mostra primeiro o cenário atual do cliente, quais são os objetivos, qual um lado bom e um lado ruim. Em seguida, ela mostra como é que é o cronograma de implantação da Rock Content. Depois eles mostram quais são as. Por que que é uma proposta boa? Então, fala da equipe, fala da tecnologia, fala da credibilidade, fala de todos os itens importantes. E depois, no final que fez isso tudo, eles apresentam preço. Mas normalmente, o que eles apresentam? Quanto custaria para chegar naquela solução investindo em mídia paga e quanto custaria investindo em marketing de conteúdo? Então, o que que eles fizeram? Primeiro, mostraram todo o valor, ancoraram o valor, mostraram o que eles vão entregar de resultado e o quanto que eles são profissionais. Segundo, faz uma correlação. Isso se chama contraste.
O que é contraste? Já reparou que quando você bota a mão na água fria e depois bota a mão na água quente, a tua percepção é diferente em relação à temperatura de uma e de outra? Então, ele mostra quanto está custando no cenário atual ou investindo em mídia e está mostrando que o ROI é muito maior se ele investir na solução dele. Então, você precisa criar esse contraste, mostrando qual vai ser o retorno e qual o impacto que ele vai ter no final desse investimento. Importante, cara, só mostrar valor se ele entendeu a tua estratégia. Depois que ele entendeu a tua estratégia, como você resolve o problema dele, aí o valor faz todo sentido. O valor é só um detalhe, a proposta e o contrato é só um detalhe. Então, assim, resumindo, primeiramente, bater problema, bater necessidade, mostrar para o cara o quanto que é desconfortável a situação atual. Segundo passo, mostrar para ele qual o caminho de solução e o valor que você entrega. Antes de falar de preço, fala de valor, né? Preço é o que você paga, valor é o que você leva. Então, evidencie o valor. Poxa, eu estou falando com uma empresa que é especialista, que já resolveu esse problema, que tem uma chance de sucesso muito maior. Por último, você mostra a tua estratégia, mas sempre criando contraste, mostrando quanto está custando a situação atual dele e quanto vai custar, quanto vai gerar de ROI. Tão importante quanto ele investe na tua solução é o que ele vai ter de retorno. Lembrando, já falei isso algumas vezes, a gente só compra qualquer produto por três motivos: para ganhar mais dinheiro, para perder menos dinheiro ou para correr menos risco. Entenda aonde que a sua solução se encaixa, porque isso vai ser fundamental para você desenhar esse caminho de retorno sobre o investimento. Me conta, foi útil esse conteúdo para você? Coloque em prática isso que eu estou te ensinando, volta aqui e comenta. Tem um amigo seu que não está sabendo mostrar preço, que está fazendo muita proposta e convertendo pouco? Manda esse link para ele. Teu gestor está precisando de ajuda em relação a fazer com que o time apresente o preço e o valor da maneira correta? De novo, manda isso aqui que vai ser muito útil. E vem comigo!